Vitória, o fulano, que conheceu o amor assim mesmo do nada. Tava na escola da minha chique, foi numa cesta dessas. Cesta triste, mas pra um gajo foi cesta de sorte. Quando de repente apareceu uma linda garota que me perguntou: como se chama? Eu: chamo-me Jesus. Esse é seu nome? Yeah. Todos meus amigos.